Marcando um capitão. Aqui está o alvo número 5. Sujeta, ¿eh? ¿Es verdad? Isso que é morte. Mano en la cara cuando le metas un plumazo, pendejo. Sí, a huevo, pero eso solo cubre la salpicadura de sangre, güey. No el pinche olor a puerco. Alvo marcado. Atacar alvos. Inimigo abatido. Tamo bem, tamo bem. Faça silêncio. Eu não hecho nada! Suelta-me, güey! Pra baixo, eles vão ver você. Pinche puto! Alvo localizado, aguardando. Já posso atacar. Alvo eliminado. Nosso alvo foi pego. Que chingados!